Olha da pessoal, daqui é o vosso boy Fizzle. Aqui com a central da FIZ. Por favor, apresentem-se. Sou Fizzle 21. Snake. A vossa net tá tipo tal boy cash. Tá tipo aquele gajo do Ratatouille, aquele crime. Hoje nós vamos reagir a comentários dos inscritos, né? Tomou uma cena que tipo nós decidimos fazer pra postar conteúdo, pra ter conteúdo no canal, pra não vos deixar só assim sem postar conteúdo. Se vocês têm ideias de conteúdo para nós fazer no canal, deixem só nos... Não esqueçam de dar like, sabe, partilhar o vídeo, fazer tudo. Partilha na velha, partilha no irmão. Yeah, vai ser bom numa. So yeah, let's get it. O comentário que nós estamos aqui é no feed. We are Fizzle Team. Estamos aqui. O CEO a comentar. Só falta mesmo um pai. Acho que nessa altura ele ainda não fazia parte da Fizzle. Yeah, ele ainda não fazia parte da Fizzle. Tipo, não tinha clipe, já fazia. Ele já fazia? Liguem na câmera, que é uma bucha. Ele é o capa. Ele é o capa. Qual é a capa? Colaste, ui. Comentários que nós vamos reagir ao vídeo. One of the best team in Angola. Vamos aqui, o primeiro comentário. Dizer o seguinte. É a mesma cena, bro. Yeah, ele já foi. Ele é difícil on top, let's go. Agora não sei se ele tá falando isso nesse momento, bro. Tipo, se eu da Fizzle, tipo, tá nem dando o dedo. São Blaze, sem dúvida, melhor que lá da banda. Vamos bombávamos naquele tempo, bro. Bombávamos mesmo fixe naquele tempo, bro. Não vou te mentir. Mas vamos acontecer. PC na Angola, só confusão. Até uma vez chegamos no PC na Angola, primeira vez de stream aquele mambo. Falamos já, boa, difícil, zap. Fiz a... mas também coisa, não deram, não ia cair lá. Hã? Começou nas palmas, fiz a... Boa, fiz zap. Bolão também, não, mas não deram uma dica. Não deram fisioterapia, tipo, fisioterapia ou quê? E não falaram fisioterapia. Che, bro, também já não embocaram bem, mas é aquela. Agora estamos aqui a reagir. Comentários do vídeo, fiz o team monta. Estamos aqui o comentário do Fábio H. Ele é bom, ele é o Fábio H, até o Ida bem. Ele veio, comentou já, meus tropas da Fiz, o Galabai. E mais um salve, estão a ver bem, ó. Obrigado, mano, obrigado. Vamos reagir a comentários do vídeo. Setup tour da Fiz, esse foi o primeiro setup tour que nós fizemos. Esse vídeo então deu boa de bem. Estamos aqui o Chris. Liga a peça de quem? Essa peça de quem? De 20 pesos. Do 10, do 10, do 10. Olha, estamos aqui o Ghost Shark. Nunca mais vi canecas de ferro. Você se é por causa do meu vídeo, do primeiro vídeo. Eu mostrei a minha caneca de ferro. Yeah, velho, do meu modelo. Então ele me deu dica. Nós vamos reagir aos comentários do comunicado da Fizzle Hashtag One. E temos aqui comentário AFP Kill Gay 0. Tem people da Fizzle tóxico mesmo. Esse é o mal. Falo de coração. Não leva mal. Mano. Tá só partir lá, Pipo, e não se inscreva assim, mano. Ele comentou, tem clipes que provam que vocês são dos mais tóxicos, então não se mintam. Escreveu mintam com M, boy, what? Gamers já não querem saber do Ilap, mano, só querem saber de comando, mano. Nós vamos reagir ao vídeo, aos comentários do vídeo, Fizzle responde hashtag one. Esse vídeo nem deu boa de base, meu. Vídeo nem levantou. Olha, é bom informativo, você se quer saber a informação do time, tá aqui nesse vídeo. Sabão um coxo da Fizzle, tá aqui. O Omar comentou: Fizzle começou a se destacar quando o Batata entrou. Não vão falar que é mentira. Esse negócio eu já lhe falei: cada membro do time é importante. Mas você também não vem se dar assim. Beijo! Qual é a ideia, mano? O Omar gosta de se dar bem. Gosta de se dar bem. Meu, vou tentar, meu. Hã? Assim que é que nós falamos, que tá bonito. Assim que nós falamos, tá bonito, bro. Oh, props pra ti, mano. Qual o programa que utilizam pra editar vídeo? Filmora 9, mano. Filmora 9. Eu depois vou vos ensinar como mexer bem com a mão, yeah, mano. Em aula, 5€, mano. 5€, cada semana, 5€. Tem que dar aula, bro. Hey, boys, esse foi o vídeo, mano. Espero que tenham gostado. Não esqueçam de deixar o like, comentar, compartilhar o vídeo, familiares e o restante. Fui. Cara, não esqueçam de usar o nosso código Fizzle Team na loja de itens de Fortnite. Vamos ajudar o boy. Olha o boy. Fizzle.